Então vemos aqui essa comunhão entre Elias e Eliseu. É algo impressionante. Eu vejo isso aqui como um pastor que está chegando já nos seus dias de ser jubilado e ele tem a preocupação de receber orientações da parte de Deus, não do seu próprio coração, nem pela amizade. Ah, eu gosto tanto daquele obreiro, ele vai ficar no meu lugar. Não, o bom é que vemos fazer as coisas sendo guiados e direcionados pelo Espírito Santo de Deus. Porque às vezes nós olhamos a aparência, assim como Samuel olhou Eliabe, Abinadabe, Samar e disse: certamente eu estou diante do futuro rei de Israel. Ele estava olhando a aparência física, mas ele não conhecia o íntimo do coração. Então, muitas vezes, os pastores que estão ali para ser jubilados, pastores presidentes, eles resolvem levantar alguém para ficar em seu lugar, porque olha ali, ah, aquele obreiro é um obreiro exemplar, está presente em todos os cultos, ele vai ser o meu sucessor. Esse é um dos maiores erros que é cometido. Nós temos que fazer de acordo com o que está escrito no livro de Atos dos Apóstolos, capítulo de número 13, que diz: na igreja que estava em Antioquia havia alguns profetas e doutores, a saber, Barnabé e Simeão, chamado Níger, e Lúcio Cirineu, e Manaém, que fora criado com Herodes, o tetrarca, e Saulo. Agora olha só o que diz o versículo 2. E servindo eles ao Senhor e jejuando, disse o Espírito Santo: apartai-me a Barnabé e a Saulo para a obra a que os tenho chamado. Foi o próprio Espírito Santo quem escolheu a Barnabé e a Saulo para a obra que o Senhor os tinha chamado. Da mesma forma que foi o Senhor quem deu a Elias a revelação de que o seu sucessor seria Eliseu, aqui Deus dá àqueles homens a revelação de que Saulo e Barnabé tinham que ser separados para a obra missionária, porque foi para isso que Deus tinha levantado aqueles dois. Então, antes de você escolher com os olhos carnais o seu gosto, ah, eu gosto muito dele, eu gosto muito dela, eu vou levantar ele para esse ministério, eu vou colocar ele à frente desse trabalho. Ore e peça direcionamento, porque Deus sempre quer o melhor para a sua obra, então ele sempre vai dar direcionamento. Mas quando fazemos as coisas sem consultar ao Senhor, muitas vezes nós tomamos as decisões erradas e que lá na frente vai trazer consequências para o nosso ministério, para a obra do Senhor, e não é isso que nós queremos. Deus abençoe.